Hoje eu vou dar um rolê em um dos carros mais incríveis que eu já vi. Uma Ferrari F430. Mas não é qualquer Ferrari que eu tô falando, meus amigos. É simplesmente uma F430 com som de Fórmula 1. E agora chegou a hora de dar aquele rolezão. Eu vou admitir pra vocês, não é um carro tão fácil de entrar, não é um carro tão simples de se entrar. Mas pasme, cara, depois que eu entrei nele, eu achava que ele não era tão confortável por ser um esportivo. Mas o banco é super confortável.